bosse que eu vou querer máquina. Máquina isso vai querer. Só que vai dizer na vira tão ofegado. Foi. Queres bosse que eu vou querer máquina? Bosque. Vai querer ora. Bosque vai querer ora. És posso que vai querer máquina? Reque. Que é esse bosque que vai querer máquina? Que é esse bosque que vai querer máquina? Que é esse bosque que vai querer máquina? Ya, bosque que vai querer máquina. Bosque, vai querer bora. Vai querer bora. Muito bom. Ya, bosque. Foi a Maria. Nem mané. Bosque se vai querer. Yeah, but...